O senhor já terminou o relatório que eu te pedi, seu Oswaldo? É isso, Oswaldo. É isso, Oswaldo. O senhor tá me imitando, seu Oswaldo? Tá me imitando, seu Oswaldo? Isso é uma falta de respeito, seu Oswaldo. Seu Oswaldo. O senhor está despedido, seu Oswaldo. Seu Oswaldo. Cópias mal feitas irritam. Copiadora e Estúdio Toshiba. Cópias perfeitas.